Salve, salve, depressivos de todo o Brasil, de todo mundo. Vocês são mais zica aí que o Santos, surpreendendo todo mundo e não se assustando com valores de pedida salarial. Sim. Contratando Brian trazendo Ruiz. Trazendo um meia, mano. Trazendo um meia. Trazendo então um meia, acho que é um sonho ainda. Que já pegou a 10, já pegou a 10. E estamos aqui hoje com a Isa, do canal Imparcialmente Santista. Veio contribuir aqui, falar um pouco do que a gente está achando do Santos até agora. Quando eles me falaram todos os tópicos que a gente queria falar, tudo que era para falar nesse vídeo, eu já pensei, tá, aqui a gente vai falar de feliz, porque realmente tá um pouco complicado pra gente ficar feliz, mas a gente se ilude com qualquer coisa, né? A gente se ilude já com a camisa 10, então essa camisa 10 também que já tá gerando problema. E agora já vamos falar de coisa triste novamente, voltando ao Santos depressivo. Tava tão legal a Isa se apresentando assim e tal, mas agora a gente vai falar das coisas mais inúteis nessas últimas semanas, né? Pense alguma coisa inútil, né? Vamos falar então da excursão do Santos no México, né? Santos México Tour, os caras fizeram um monte de arte, um monte de nheco-nheco. Arriba Santos, um monte de nheco-nheco pra chegar lá e perder um jogo e empatar o outro sem gol, sem fazer nenhum gol. Uma lástima esses amistosos aí. E o Santos, né, que tinha meio que uma história no México, na época das excursões do Pelé, então tem um cartaz super famoso no México, aquele Santos Futebol Clube, o maior espetáculo da Terra. Tinha um cartaz, lembra, que sempre aparece escrito, "Hoy no trabajamos. Vamos a ver Santos." Mas não foi dessa vez, né? Dessa vez acho que eles trabalharam. Não foi o maior espetáculo da Terra, muito pelo contrário. Ninguém quis ver o Santos, né? Nem mesmo um monte de torcedor. Nem a gente conseguiu assistir, né? Nem quem quis ver o Santos conseguiu assistir. Acho que ontem todo mundo teve... Foi bem chato você não conseguir assistir o jogo do seu time. Acho tudo que a Santos TV fez. Então, de quando ninguém quer passar, aí fica uma... Ah, vai passar, a emissora vai passar, não vai passar. Ninguém quer assistir o jogo, você já... A gente tem que ver quem realmente viu os dois jogos inteiros, Santos, parabéns. Parabéns. Quem conseguiu conexão, quem não dormiu. E esse primeiro jogo contra o Monterrey, eu confesso, eu da metade pro segundo tempo eu dormi, eu não aguentei, eu dormi com o celular na mão, sem ironias. Minha expectativa mais pra esse jogo era talvez o Rodrigo se mostrar aí pro mundo. Então eu acho que tinha principalmente essa expectativa. Ainda mais ontem que a gente acabou não vendo na Santos TV, né? Conseguimos achar outros meios de assistir com narração em espanhol. Os narradores e comentaristas tinham, né, uma grande expectativa pelo Rodrigo, pro ver o futebol dele, mas acabou sendo bastante apagado, né? Lá mesmo, né? Quando ele chegou, mostraram que vários torcedores foram atrás dele, foram ver o Rodrigo, queriam autógrafo, tinha uma multidão. Eu acho isso muito legal. Fazia tempo que, desde a época de Neymar e tal, que a gente tinha um cara que conseguia chamar a atenção não só dos santistas. E o Rodrigo é muito isso. É uma promessa. Todo mundo que já tá pensando em Copa de 2022 já põe o Rodrigo na conta. Eu acho isso muito legal. Também o Rodrigo foi um pouco aquém do esperado, mas o time em geral foi... Sim. Não aquém do esperado, o time foi o esperado. O Rodrigo foi aquém do esperado, porque minha conclusão com esses dois jogos foram que o Santos ainda não tem nenhum padrão tático, que praticamente não mudou nada, assim, dessa parada da Copa. E o Jair ainda por cima disse que a primeira desculpa dele foi que não tiveram tempo para treinar pro amistoso contra o Monterrey, por isso perderam de 1-0. A segunda desculpa do jogo de ontem contra o Querétaro foi que, pelo menos eu vi uma evolução tática e física dos jogadores. Só você viu. Eles correram bem atrás da bola. E agora essa expectativa, se com alguns reforços a gente vai dar uma melhorada. Já volta pro clássico, né? Porque a grande verdade é que, foda-se o que aconteceu no México, o que importa é o jogo contra o Palmeiras. Eu também acho, vai ser complicado voltar. Eu acho que é sempre bom eu voltar com o clássico, porque se você volta, você ganha, nossa, tudo melhorou, mas... Moral vai lá em cima. Mas, enfim, excursão do México foi uma excursão pra ser esquecida. Nem financeiramente o time lucrou alguma coisa decente com isso, então... O Santos podia ter treinado ao invés de estar viajando. Esportivamente não foi bom, claramente. E financeiramente não pareceu ter sido muito bom também. E é isso aí, excursão do México. Adiós. Adiós, hasta nunca mais. Então vamos falar de mercado da bola. Mercado da bola que realmente só vai ter notícia pra gente falar por causa desses últimos dois dias que fechou a negociação com o Brian Ruiz. Foi apresentado com a camisa 10, Brian Ruizco, é do Peixão. Vocês podem ver aqui, ó, a carinha do Pérez de quem contratou um meia finalmente. A gente tava esperando desde o Natal por esse meia. Sim. Era o presente de Natal, um meia em 10 dias, um meia e foi diminuindo. Chega pra resolver, Isa? O que você acha? Então, o meu receio um pouquinho com ele é mais a questão da idade, assim. Eu acho que é um grande jogador, é um grande líder, ele tem 32 anos.
Mas eu tenho muito medo de ser uma pessoa que daqui a um mês a gente descobre um problema no joelho, daí ele tem que parar por 10 meses. E daí mais um DM do Santos. Tem que ir com calma, vamos ver ele jogando. Eu acho que, obviamente, a gente precisa dessa posição. E a gente precisa não só da posição como pessoa, como camisa 10. Se ele for, óbvio que ele não vai chegar já liderando o grupo. Mas se ele for esse tipo de pessoa, por ser mais velho também, o Santos tem muito moleque, tem tudo pra dar certo. É uma contratação boa, acho que não é uma contratação que eu falo, o Santos tá perdendo a cabeça, não tem nada a ver. 2 anos de contrato, de salários ele vai receber cerca de 350 mil. E tem mais do que equivalente a 2 milhões e 400 mil reais de luvas, mas que aí vai ser diluído, então essas luvas vão ser equivalentes a 100 mil por mês. Então no total ele vai estar recebendo 450 mil por mês, só que isso já vai valer o valor da transação e o salário. Pelo que eu vi dele na Copa de 2014, ele jogou muito, é um meia clássico, assim, tem muita técnica, muito, um toque de bola muito bom, tem uma ótima visão de jogo também. Eu destacava muito isso ele na Copa de 2014. E nessa última Copa de 2018, eu acho que ele caiu muito de produção, sei lá, acho que ele às vezes ele tava meio que dormindo em campo, sabe? Principalmente no jogo contra o Brasil, achei ele muito lento, achei que ele demorava para tomar as decisões. Totalmente diferente do que foi o Brian Ruiz da Copa de 2014. Mas lembrando, né, no Brasil, ainda mais o Santos, essa posição carente, ele iria disputar com quem? Para armar o meio de campo? Sim. Jean Mota? Ele é um Cittadini. Cara que para um nível internacional, um nível de Copa do Mundo, uma Champions League, ele já está muito abaixo. Tanto que ele queria renovar com... Não renovar com o Sport, mas queria permanecer na Europa. Falou na apresentação dele que ele queria jogar Champions de novo, mas que não recebeu nenhuma proposta e por isso que ele veio para o Santos. Mas o futebol brasileiro está em uma decadência absurda, então um cara que joga mais ou menos lá fora, quando chega aqui, costuma se dar bem, porque infelizmente o nível técnico aqui é muito baixo. Ninguém então, que tá muito bem-vindo pro Brasil, né? Exato, é fim de carreira, ele tá com... são 32 anos, né? Então tá vindo aí, eu acho que vai conseguir fazer a diferença pro Santos. E é uma posição que o Santos não tem, então o Santos só tem os caras que ou só marcam ou só atacam, e nunca tem um cara pra parar a bola, levantar a cabeça e virar o jogo, tentar dar um lançamento no facão. Então acho que o cara vai chegar bem. Muito sucesso aí pro Brian, realmente espero que ele resolva, né? Pelo menos agora a gente tem meio de campo. Só espero que ele não esteja machucado, tá ligado? Sim, sim. É, só isso. E daí falam, tipo, um Kleber, assim, que todo mundo já sabia que era zoado, aí você vai vendo, já sabia, o cara fica lá e... Sim, sim. E o Santos gastou uma nota com o Kleber ainda. E não pagou ainda. Senhoras e senhores, olhem aí a cara de Carlos Sanches falando: puta que pariu, olha a zaga que eu vou ter que proteger. Fudeu. Quando ele olha o Brasil indo pro ataque, assim. Já vai se acostumando com essa cara, porque pra você proteger uma zaga com David Braz, você vai ter que fazer muito isso. Ídolo do River Plate também, um jogador que também a idade tá mais avançada, assim, essa Sim. questão pra contratação, talvez alguns torcedores não iriam gostar. Mas também é um nome muito que o Santos está negociando. Muitos dizem que o Santos está praticamente próximo, certo, né, com o Carlos Sanches. E ele é um cara que eu acho que ia ser até mais interessante que o Brian. Eu acho que a característica do Brian, até o Santos precisa mais. Mas o Carlos Sanches é um jogador que, se precisar, ele pode jogar de primeiro volante mordendo. Ele também joga mais ofensivo, ataca. É, nos primeiros jogos do Uruguai na Copa, ele era o cara da bola parada. Então, teve acho que uns 2 gols. De cabeça do Uruguai que vieram de cruzamento dele. E a gente geralmente não tem um cara que cabeceia. A gente cabeceava com o Sasha, aí o Sasha parou de cabecear e parou. Aí de... o Sasha foi comprado. E normalmente quando a gente faz gol de cabeça assim, é até o Braz que vai mais tentar fazer esses golzinhos, porque realmente não tem alguma pessoa no Sim. Santos. Mas espero que fechem logo com ele, se ficarem demorando, acho que vai melar o negócio. É, ainda pensando na idade, se a gente for pensar talvez no meio campo ideal do Santos, que eu acho que jogaria eles dois, o Brian, o Sanches, com o Pituca e Alisson. O Pituca e o Alisson são jogadores bem jovens e inexperientes. Então ia dar uma mescla boa, né? Até emociona, né? Esses 4 pensando assim, se desse certo, dá uma... Então, com o ataque Rodrigo e Bruno Henrique, não vamos parar de sonhar. Não. Real Madrid é logo ali. Agora sem assim, o CR7 tá mais fácil, a gente vai conseguir ganhar. Acho que agora o Ferraz vai conseguir marcar quem vier ao invés do Cristiano. Agora vamos para as especulações, que a lista é gigante, né? Vocês veem que direto, só sai assim, Santos se interessa,
por Tananã. Santos interessa por Tananã. Santos... Foram três centroavantes estrangeiros que foram especulados no Santos. E aí os outros dois. É um paraguaio que não tinha saído nada na mídia e do nada o pai dele falou que já tava acertado com o Santos. E só que esse paraguaio, ele é um cara que costuma ir pra seleção. Ele não é assim tão centroavante, é um cara mais de beirado. Ele tem uns 20, 25, assim. Mas ele é um cara que é da seleção paraguaia, mas ser da seleção paraguaia não quer dizer tanto, né? É, o Romero é da seleção paraguaia. Exato. Mas fala, porra, mano, a gente vai contratar mais um Romero, também não chamou muito a atenção. Uhum. E o outro era aquele Joaquim Ardaiz, uruguaio, revelação. Do Danúbio, jogador do Danúbio. Danúbio é um grande formador de clubes no Uruguai, que também é da seleção sub-20... Tem 19 anos, é da seleção Uruguaia. Sub-20 do Uruguai. A última temporada ele estava emprestado para um time da Bélgica. Então já esse cara é uma aposta que eu veria com muitos bons olhos, porque pode dar certo. Acho que tem mais potencial do que você trazer um cara em final de carreira, né? Ele seria a única pessoa jovem que o Santos seria realmente investindo. Mas é complicado sempre você investir, ainda mais essas pessoas que a gente não conhece muito, não tem muita... Não chega muito pra gente jogos ou coisas pra gente assistir, é diferente do mercado brasileiro, que você assiste, você acompanha, esses jogadores realmente a gente não conhece muito, mas eu acho que com certeza um cara jovem é... E também um outro nome que pintou no Santos durante esse tempo foi o volante Wilder Cartagena, peruano, seleção peruana. Joga no Vera Cruz também, então outro volante também. Só que o volante mais perto de contratar é o Carlos Sanches, que, enfim, pode ser considerado volante, meia, enfim. E lembrando que o William Machado, ex-gerente de futebol do Santos, pediu demissão. Falou que ia trabalhar numa empresa que cuida de... Finanças de jogadores. É, finanças de jogadores. E foi muito estranho, porque a notícia falou que ele deixou de trabalhar no Santos. Mas em algum momento ele trabalhou no Santos? Fez alguma coisa? Eu acho legal, o interessante dele é que ninguém efetivamente sabia o que ele fazia. Então, tudo que eles falavam da imprensa era que ele determinava quando começava e terminava o treino. Mas tirando isso, ninguém sabia se ele falava de contratação, se ele falava de reforço, nada. Ele falava quando acabava o treino, se ia ter coletiva, coisas assim... Bem relevante pra ganhar um salário alto. E gambá, graças a Deus, foi embora. Não aguentava mais olhar ele no Santos. Que fique longe da Vila Belmiro. É, claramente sem identificação nenhuma antes de vir. E durante o período dele, menos ainda, né? E agora já é uma boa, então, já que a gente acabou de falar de mercado da bola. A gente tentar fazer uma análise desse primeiro semestre do Santos, não só como um time, mas também pensar na gestão, né? No que o Pérez fez e deixou de fazer. E lembrando também que a gente fez uma enquete no canal também, um pouco antes da Copa, sobre quem vocês achavam que era o principal culpado da atual situação do Santos. A gente colocou as opções Jair Ventura, diretoria e postura dos jogadores em campo. E a maioria dessa enquete deu diretoria, no caso. Alguns comentários aí que vocês podem ver também dos nossos inscritos a respeito dessa enquete. Vamos começar então, né? O Pérez assumiu em janeiro, né? Logo depois que ele assumiu, ele quase foi preso, porque o Modesto Roma tinha deixado uma dívida de 20 milhões de reais de impostos retidos. Então o Santos devia 20 milhões em impostos. E para poder pagar essa dívida e não ir para a cadeia, ele acabou tendo que fechar um acordo de última hora com a Globo de direito de transmissão e usar esse dinheiro para pagar essa dívida de impostos. E aí foi começar a gestão, procurar as dívidas, quais que eram as dívidas, né? O que muitos diziam, que a gente sabia até a eleição, que o Santos tinha uma dívida de cerca de 400 milhões de reais. E aí descobriram também que durante a gestão do Modesto Roma, o Modesto contratou o Bruno Henrique e o Kleber e não pagou por eles dois. E o que incomoda mais dessa atual fase da gestão do Pérez é que muitos conselheiros e muitas pessoas influentes no Santos vêm atacando o atual presidente e essas pessoas não diziam nada durante a época do Modesto Roma, em que o Modesto fez tudo isso. São muitas as críticas que tem para o Modesto. O Pérez contratou uma consultoria estratégica para o Santos para refazer o cronograma, então para ver cada função, quem tinha no cargo. Uhum. E isso deu que mais de metade dos funcionários do Santos ou não tinham função nenhuma ou tinham um salário desproporcional à sua função. Então o Pérez demitiu muita gente e isso leva muita gente a começar a soltar notícia falsa, vazar negociação. E outra questão que a torcida também pegou muito no pé do Pérez, que gera muita revolta, é essa questão dos prazos que ele promete, né? De datas que a gente vai tá negociando com o jogador e vai apresentar o meia semana que vem. Ah não, mas a gente vai apresentar mês que vem. Ah não, esse daqui vai ser no Natal. E no fim não vem nada, não vem ninguém. E a torcida, além de virar motivo de chacota, também fica sem nada, fica sem jogador.
E isso acaba muito pegando nas costas do Pérez, que matou a bronca, deu a palavra dele falando que ia trazer tal jogador em tal tempo e não se concretizou na grande maioria das vezes. Eu acho que é por isso que acaba pesando muito na do Pérez, porque pelo menos eu como torcedora não tinha tanta raiva dos jogadores em campo. Mas também, Isa, você não acha que assim, muito que a torcida critica do Jair Ventura é que acham que o time é muito mal treinado e que tipo, erros que se repetem no jogo, daqui a outros 10 jogos estão se repetindo em sequência. O que você acha também? Você acha que o time é realmente mal treinado? Que o Jair, conforme o próprio Ademir Quintino falou, ainda não achou um padrão para a equipe? Eu acho que assim, o time, se você pensar, acho que foram só 7 ou 6 jogadores que não passaram pro DM esse ano. Não tô só defendendo o Jair, mas assim, ele teve um jogo com o melhor jogador do time, que é o Bruno Henrique, que ele jogou 90 minutos. Então assim, acho que tem muito, muito disso também. O time teve muitas formações. A gente tava falando, o Vitor Bueno, ele vai trazer alguma coisa, não trouxe. E acho que o time titular hoje tem muitos jogadores que a gente não contava. Tem o Pituca aqui, quem era Pituca no começo do ano? Tem o Rodrigo, que a gente não sabia que ia ter. Mas uma coisa que me incomoda muito é um joguinho que não faz, a gente não bate pro gol, não finaliza. E é pior, assim, acho que o pior lance pra mim é aquele escanteio, que ficam duas pessoas batendo escanteio. E você quer confundir quem com dois jogadores batendo escanteio? Acho que essa tática me irrita muito. Porque fica um jogador, você perde dois jogadores e fica com menos um na zaga. Eu não entendi porque o Jair faz isso. O que mais me irrita é a jogada de futebol americano do Santos, que começa a bola, passa pro Braz e dá um chutão. Dá um chutão. O Gabriel mesmo, que chegou pra ser um cara que não, até agora não está sendo, mesmo que eu defenda que ele deva ficar em campo, eu não colocaria o Gabriel fora. Eu acho que não é questão de criança mimada, eu acho que ele tem uma coisa com uma relação com um time. Então, eu acredito que falta um pouco, sim, de ver qual é o futebol do Santos, que você assiste, e agora você já sabe qual que é o padrão. É um jogo chato, é um jogo que o time não vai pra frente, que não faz uma finalização, que quando ganha, ganha de um golzinho feio. Então, isso não é um padrão tático, isso é desespero. A contratação do Jair, eu acho que ninguém criticou. Não. Eu acho que o Jair era, se não a melhor, uma das melhores opções que tinha no mercado. Pouquíssimos devem ter criticado. Não teve... Tá mal, não dá, é impossível, não tem muito o que elogiar no trabalho dele até agora, mas ele também teve pouco tempo e poucos jogadores, então por isso que acho que talvez a gente possa dar um pouco mais de chance pra ele, mas eu acho que é um processo que todo time tem que passar se quiser se profissionalizar. Uhum. A gente vê a gestão do Palmeiras com o Paulo Nobre e do Flamengo com o Bandeira. Eles ficaram uns 2 anos muito mal, acertando as contas, pagando dívida, brigando, o Palmeiras brigando pra não cair, o Flamengo também brigando pra não cair meio de tabela, pra quando você acertar o seu parar de ter dívida, você começar a ter um sócio torcedor que é lucrativo, você vai começando a ter um time mais saudável, um time que ganha mais do que deve, aí você vai começar aos poucos contratar e montar um time forte. E o Santos tem até mais facilidade do que esses times para fazer isso, porque a nossa base é muito melhor do que a deles. Uhum. Então eu acho que é uma questão que o torcedor santista, infelizmente, tem que ter paciência. Vou torcer pra caralho, mas eu acho que a gente não vai ganhar a Libertadores e o Brasileiro esse ano. Provavelmente não ganhe no ano que vem, mas eu acho que tem que dar a chance de um cara como o Pérez, que é um cara que vem do mercado e que tá tentando profissionalizar o Santos, que tá indo atrás das finanças, tá processando quem fez contrato danoso ao clube, pro Santos parar de ser uma várzea. Porque a gente teve um momento bom agora, mas foi inesperado também. A gente não pode esquecer que o Santos estava quebrado quando acabou a gestão do Odílio. E aí agora o Pérez, diferente de outros, não veio falando em fazer contratações. Ele veio falando em equilibrar as finanças, em profissionalização, em demitir quem tinha cargo e não fazia nada, em demitir quem tinha um salário muito alto e não fazia por merecer. Então eu acho que a torcida do Santos tem que ter um pouco de paciência, porque hoje em dia cai um raio na Vila, a gente vai vender com 17 anos. Tipo, essa foi uma outra crítica de muita gente da gestão, que também eu critiquei, eu queria muito que ele ficasse, mas hoje em dia é inviável o clube recusar uma... É inviável você recusar uma proposta dessa. Tipo, o Santos conseguiu mais do que conseguiria normalmente. O Santos pediu pro Real Madrid, 40 milhões livre no caixa. Então o Real Madrid que vai pagar os empresários do Rodrigo. O Real Madrid que vai pagar os impostos. Então foi uma puta negociação do Santos.
gente ganhou muito dinheiro com esse dinheiro do Rodrigo. A gente consegue pagar metade da nossa dívida. Então eu acho que a gente tem que dar esse tempo. Então agora, por exemplo, pro Jair, convindo novas peças, para ele ter, para tentar com o Jair mais um pouco, é, deixar o Pérez trabalhar nessa gestão dele. Então falta o Santos estar mais unido, todo mundo tentar achar o lado bom e ir atrás, cobrar quando tiver que cobrar, tem que cobrar, mas não pode estar um disparando do outro, e o vice-presidente não gosta do presidente, e aí assim a gente não vai conseguir ir pra frente nunca. E tratar o Santos como uma marca, né? Eu acho que é o que o Pérez fala desde o começo. Como uma empresa, né? É, ele queria, ele acho que ele tá colocando jogos em São Paulo, ele tá fazendo a sede aqui, ele tá mudando um pouco a cara do Santos pra parar de ser aquele negócio só de Santos, e também tem muita questão de tira o Jair e põe quem? Eu sei que agora tem uns técnicos no mercado, tem o Abel, mas eu acho que a questão, se fosse técnico, não teria tanto time com o interino. Não teria tanto time com gente que já é da casa pra conseguir dar alguma coisa. Então, eu não acho que você demitir o Jair vai mudar tudo. E eu acho que concordo. Acho que do jeito que o Santos tá fazendo, tende a crescer. A gente tá falando do Rodrigo. É, pessoas foram contra e tal, mas assim, Rodrigo parece muito bom, mas quem disse que ele vai estar no mesmo nível nos próximos 6 meses, no próximo ano, e a gente perde essa venda? A gente fica enrolando igual do Lucas Veríssimo. Fica enrolando, aí vem o Lyon, aí não quer, daí o Shakhtar não quer, daí outro não quer. Ele não vale mais do que isso daí que tava ia pagar pra ele. E a gente vai receber uma grana agora também do Felipe Anderson, né? O West Ham vai estar comprando ele por acho que 40 milhões de euros, mais ou menos, algo assim. E aí o Santos vai ganhar os seus mais ou menos 5% de clube formador. Só que além disso, quando o Santos vendeu ele em 2013... a gente colocou uma cláusula aqui do lucro que a Lazio tivesse. Então, o quanto a Lazio vai vender menos o que a Lazio gastou para comprar ele, a gente ia ter direito a 25% desse lucro. Então, o Santos deve ganhar entre 40 e 50 milhões de reais com essa venda do Felipe Anderson. Nem parece o Santos. Então, quando o contrato. A gente sempre fala que o Santos não sabe vender, mas pelo menos nessas cláusulazinhas assim, a gente tá se dando bem. E aí vai ser o momento que a partir desse segundo semestre a gente vai realmente poder cobrar essa gestão Pérez, do tipo, não vai ter mais desculpa. Até agora faltou dinheiro e agora falta o quê, né? Bom, e acho que esse foi mais ou menos o resumo do que a gente tá achando da gestão do Santos e do time. Então, ambos deixando a desejar, mas acho que os dois, com tudo, tem tudo pra melhorar no segundo semestre. É, só tem o que melhorar. Eu acho que Bruno Henrique tá no time, tá com 2 olhos, bem. Então, eu acho que tem tudo pro Santos ter um segundo semestre melhor. E lembrando que o Brian Ruiz não joga contra o Palmeiras, porque ele ainda vai passar uma semana de férias na Costa Rica, porque ele ainda não teve férias. E o Pituca também não joga, né, que ele tá suspenso. É, infelizmente. Mas um monte de gente do Palmeiras também tá suspenso, então... vai ser um bom jogo, os ingressos já estão à venda, então não esqueçam disso. Então acho que tá a partir de 10 reais. Espero aí que vocês tenham gostado também da participação da Isa. Esperamos aí contar com ela mais vezes aqui na nossa mesa retangular aqui do Peixão. E é isso, agradecer também o pessoal da Zé Carretilha pela... pela camisa. Camisa doidona, Meninos da Vila, dentro ou fora do alçapão. Da hora pra caramba. Então vocês podem achar lá no Instagram, @ZecaRetilho. Obrigado aí a todos que acompanharam. Tamo junto. Isa Gigante, é o Santos. E torce bastante também, comparece no estádio principalmente. Compre ingresso. Peixão, eu acredito em você. É o Santos. Não me decepcione mais uma vez no ano. Por favor.